Fala galera, olá a todos, sou o Ancieto Games com mais vídeo para vocês, né? Para começar, né, vamos com as opções aqui. Vou ter que baixar mais um pouquinho. Porque mais uma vez eu levei políticas de direitos autorais, né? Então vamos deixar no menor volume que seja. É impressionante, gente, como direitos autorais aqui do YouTube são chatos. Então é o seguinte, gente, eu meio que levei um spoiler daqui, tá? Que acontece? Eu vou ter que voltar aqui, eu já sei mais ou menos o que acontece aqui. Bem de boa, vamos lá. É uma cena agora, tá? O que é isso? O que eu... O que você fez? Hã? O botão se abriu exatamente como eu esperava. Agora morra, guardiã das runas. O que? A mansão não funciona. Que tipo de truque é esse? Que seja. A gravidade fará o trabalho por mim. Que lugar é este? Tenho que ir atrás dele, não posso deixar o Obuni obter o legado. Entenderam o que acontece aqui, gente? Beleza? Ele vai. Nós vamos ter que começar aí. Eu fiquei com medo porque eu falei, como é que eu vou passar aqui? Dessa forma. Só que isso daqui, gente, é uma das partes mais chatas possíveis. Ô louco! Aqui, ó, só isso daqui tirou um sangue. Aí nós começamos a andar novamente, ó. Só que perde muito sangue, cara, com isso daqui. Mas o problema, gente, não tá aqui. Vocês estão achando que tá aqui o problema? Não está aqui nem um pouco esse problema. Bosta, gente. Mentiroso. E aí ele para aqui, ó. Entendeu? Tá pensando, oh, o que é que tem de mais aqui? Nada a não ser que agora eu tenho que ver meus equipamentos. Tudo bem? Armadura. Não sei se eu tenho uma melhor do que essa. Defesa aumenta bastante. Tá ruim, cara, aqui. Arma. Eu tô com a vigilante, né?
Como vocês estão uma arma melhor para vigilante? Eu não sei, agora eu preciso ver os itens aqui, ó. Consumível, não. Poção da vida M, aqui eu estou equipado. Temos uma G. Essa luta é chata pra caramba, gente. Sério mesmo. Reconhece nosso. É ali mesmo que você tem que atacar. Estão vendo que eu estou atacando ali, ó? Pronto, agora ferrou. Enquanto aquilo ali tiver com veneno, gente, você não consegue fazer nada. Entendi. Tem que ser rápido então, gente. Agora eu entendi. Agora sim eu entendi, gente. Não pode deixar. Caralho, gente, que sacanagem isso, hein? Vamos lá, gente. Segunda tentativa. Já sabemos o que nós temos que fazer. Eu tava. Eu não tô achando muito boa. É, eu tô testando uma nova arma aqui, mas aquela lá, gente, para mim foi a melhor. Olha o grau de diferença, gente.
Tá muito bem. Agora é o seguinte aqui, gente. Poção. Não posso. Tem que descer o sarrafo nesse bicho. Ah, cara, isso aí é roubado já, mano. Sério mesmo. Você não tá dando nem tempo, poxa. Vou primeiro usar. Antes que ele solta mais. Não! Caraca, isso aqui é muito injusto, cara. Sério mesmo? Mata esse bicho logo! Logo. Vou ficar aqui. Não vou dar espaço. Yeah.
Daqui eu não saio mais não. Vou dar trabalho pra você. De verdade, agora. Falei que eu ia começar a dar trabalho pra vocês. Pelo menos aqui. Eu falei que eu ia te dar trabalho nessa reta final. Caralho, mano. Cara, tô cansado. Essa foi tensa. É que eu não entendi a sequência, mas pena que eu só descobri no final. Depois eu compro mais poção, tá? A gente não tem problema não. Vamos ver agora só pra complementar as cenas. Mas por que está escondido aqui? Tenho que me apressar, o Borne. Você não conseguirá o legado. Agora é o seguinte. Eu simplesmente caí aqui e não vi. Deve ter coisa pra lá, não tem? Sala grande, hein? Será que tem coisa pra cá? Eu vim até aqui? Ah, não! Nossa! Ah, tem! Não sei, isso é veneno? Era veneno mesmo. Beleza. Quando vai ver, começa tudo de novo. Usei tudo, cara. Tá maluco? Quanto que estamos aqui? Deixa eu tirar um. Interessante que eu não ganhei conquista nenhuma, gente. Eu ganhei uma aqui dominante, faço um combo de 100 acertos. Caraca, eu fiz isso mesmo? Preciso ser rápido. Precisa, mas precisa salvar também, né? Oficina de Magnus. Nada? Que filha da puta, gente. O que que significa essa música? Ela tem um combo de fogo, gente. Agora eu fiquei em dúvida. Porra, eu tô pensando mesmo, filho. Nossa, que sacanagem. Yeah.
bosta, hein, gente? Tá osso, hein? Porque eu tenho dúvida, olha só. Ali foi de onde eu caí. É, o ruim é que não tem mais como voltar mesmo. Eu não vou enfrentar vocês tudo de novo, não. Os ratos eu até toco novo, mas vocês não. Eu teria que ir direto? É. Muito toda hora essa daqui. Ali é pra onde eu. Oxe, que porra é essa? O problema é que aqui, gente, nesse momento, ó, deixa eu ver se eu tenho uma poção. Tem uma. Eu tô com a poção da fúria, na verdade. Não tô nem com poção de vida. Tô zerado. Aí é fogo, né? Tem uma passagem pra cá, mas. Ah não, isso não, gente, não. Sarrafo neles. O que eu vou tentar então é então. Essas são duas portas aqui que eu tô vendo. Vamos ver a primeira. Para. Não toma nada, gente. Que poção. Tá maluco? Não toma nada, cara, de poção. Ah não, gente, agora eu morri. Deixa eu ver aqui, equipamento urgente. Só tem um elixir que restaura tudo. Recupera toda a vida e fúria. Tem passagem, mas tá muito bugado isso daqui. Beleza, eu fiz uma parte. Ah, cara. Ah,
Não pego mais nessas moedas, gente, na moral. Acho que já está bom, né, gente? Cara, eu não sei se eu sigo adiante, gente. Que não tem save, tem só aquele save dali que eu teria que voltar, caraca. Se eu pegar a Roborn, cara, eu tô sem poção nenhuma, gente. Eu tô analisando isso. Porque esse aqui é LX, gente, ele restaura tudo, mas não é o ideal. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o acessório aqui, a poção. Pegar uma poção da fúria. Ah, não, isso aqui é só poção de. Ah, tá, agora que entendi. Então, vocês viram que a situação tá feia aqui, por exemplo, ele restaurou tudo, restaurou, né? Olha o tamanho dessa bolha, gente. Tenho que usar, gente. Eu não tenho nada. E eu fiz uma cagada aqui, gente. Ah, agora vai começar a ficar se dividindo. Vamos ter mais essa. Eu acho, gente, que vai dar um zoom aqui. Tudo isso para enfrentar o Roborn? E o save que é bom, nada, gente. Não tem poção, não tem save. Tem nada aqui. Tem passagem pra cá, tem pra lá. Ah, tá bloqueado, então tem que ir pra cá. Caralho, gente. Bosta de espinhos. O que é esse amuleto de vitalidade? Aumenta a vida máxima. Qual que eu tô? Eu tô com. Diminui o dano recebido em 5%. Aumenta o ataque. Vou ter que usar esse, cara. Tá maluco, gente. Não tem condição, não. Nesse jeito aqui. Ó, não é esse que liberou. Mas no mais, gente, eu já vou encerrando por aqui. Se gostar do vídeo, deixa seu like nele. Inscreve no canal, se ajuda muito, comente o que vocês acharam. Nos vemos também com a nossa próxima parte de Devagante. Por enquanto, gente, eu vou tentar chegar
na runa lá pra ver se eu viajo para um outro lugar comprar uma poção, porque tá osso, gente. Tem nada. Até a próxima, falou. Tchau, tchau.